Fala, rapaziada, beleza? Estamos aqui no meio da estrada, no posto. E eu não consegui soltar esse vídeo hoje porque sem internet. A internet daqui é muito ruim. Até tentei aqui, parei no graal, mas não teve jeito. Mas vamos dar uma palhinha porque eu vou soltar amanhã, vamos lá. Será que dá pra vocês imaginar que carro que é? Amanhã, filho. Amanhã vocês podem ter certeza que o videozinho da apresentação oficial desse V8 vem. É isso aí. Tamo junto, gente. Peço desculpas, mas vai ficar pra amanhã. Amanhã, horário normal, 5h50, tamo junto. É nóis, rapaziada. Valeu!